Good afternoon, everyone, and welcome. I want to thank each and every one of you here for joining us for the Provost's Distinguished Lecture. Today, San Diego State University is honored to present a lecture from the former President of Brazil, Madam Presidenta Dilma Rousseff. Welcome, President Rousseff. And thank you so much for being here and being a part of this series. I would like to begin by thanking SDSU's J. Keith Boehner and Catherine M. Stifel program on Brazil and our partners at UCSD for supporting today's program. Keith and Kathy are here, right here, and I want to recognize them. Give them my special thanks. Your passion and generosity have inspired SDSU's program on Brazil. We're very grateful for that. I'm also grateful to Provost Chikuka and Wimeka and the organizing committee, Erica Rob Larkins, director of the Brazil program at SDSU, UCSD assistant professor. Yes, let's give her some applause. UCSD assistant professor Jessica Graham. And UCSD Associate Professor Ben Cowan. Under Dr. Larkin's guidance, the program at SDSU is developing new academic content about Brazil in courses all across the university, sparking collaborative research with Brazilian scholars in health, sustainability, social work, and other areas, and supporting community events such as art exhibits and film screenings. The Brazil program is preparing our students for personal and professional success in a global world, and advancing important research and scholarship. It's also weaving a new web of connections between the United States and Brazil. We feel a great affinity for Brazil and its people. Both of our nations are vibrant and diverse societies. Both are places of great promise and potential. Both countries also face some of the same difficult issues of economic and health inequalities, pollution, environmental sustainability, and business creation. Together, we will discover solutions by considering these problems from new perspectives. Today's lecture provides an opportunity to hear the perspective of Madam Presidente Rousseff, one of Brazil's foremost political leaders. I very much look forward to her remarks, as I'm sure you do. Before I go too much further in my prepared remarks, I want to acknowledge again our friends and partners from UCSD. They've got a large crowd here, and we appreciate you coming here today. Thank you. I'm all about partnerships, a partnership with Madam Presidente, partnership with UCSD. Partnerships are the answer to our problems. I'm convinced of that. SDSU's Provost Distinguished Lecture Series has brought a number of thought-provoking speakers to our university and to all of San Diego. And it's now my pleasure to thank and introduce the person who envisioned and who guides this impressive lecture series, our distinguished Provost, Chikuka and Wimeka. Today is such a great day for our university, and I'm so proud and so delighted to welcome to our university Madam Presidente Dilma Rousseff for being here today on behalf of our staff, faculty, students, and over 400,000 alumni of the university. Now I'm going to depart a little bit and talk not as provost, but as an honorary Brazilian. Because in 2001, some of my friends at the University of São Paulo and others at the School of Medicine of Ribeirão Preto declared me as an honorary Brazilian. So as an honorary Brazilian, I am so pleased that you are here with us. The provost, I would like to take a moment
to acknowledge the visitors from far and wide who have joined us today. Today is the biggest crowd we have had in our Provost Distinguished Lecture Series. And from just mingling a little bit ago, I came to learn that there's even someone here from far away Oklahoma who has come to join us. So this is a great day for all of us. I'd like to acknowledge the presence of our vice presidents, the academic deans, and all our campus leaders for coming out in good large numbers to support this program. Your support is very vital to the to this program. The Distinguished Provost Lecture Series has provided an important forum and for exchange of ideas, for stimulating intellectual discourse, and for thought-provoking, discussing thought-provoking issues. The series is open to any ideas and any thoughts from the left, from the right. We accept all points of views. So as we proceed with this engagement today, it should not come as a surprise to anybody that we may hear different points of views as we proceed. But we'd like to do this in a very civil and orderly fashion, not in any attacking way. Now, it's my, again, my honor to introduce to you our distinguished speaker, Madam Presidente Dilma Rousseff was the first woman to be elected president of Brazil in 2010. She took office in 2011 and served the country from 2011 to 2016. She continued the labor and social program reforms that were started by the previous administration of Lula Inácio and initiated policies to reorganize the Brazilian economy. In the face of very strong resistance, I happen to know a little bit about this because in those days, I used to travel to Brazil very often. I had a research program in Ribeirão Preto for 7 years. So that took me many, many times back and forth to Brazil. As I said, she continued with the programs of Lula da Silva, established poverty reduction and education as top priorities for the nation. The administration lifted 36 million people out of poverty in Brazil. This is a truly remarkable event if you think of it in terms of absolute terms. And even in terms of, you know, comparing it internationally across the world to see what other people have done for other nations. In 2014, during her administration, Brazil was no longer included in the United Nations Food and Agriculture Organization's World Hunger Map for the very first time. So her policy changes also stand out in the area of education, as she continued to strengthen the former president's policies to expand access to the university, to university education, for people coming from poor backgrounds. These policies led to a record-breaking number of first-generation students entering both public and private universities. Now you can see some type of relationship between what she has done for Brazil and what we try to do here at San Diego State University. We have a very large population of students that are first generation, students from low income background. About 40% of our students are eligible for Pell Grant, which is a yardstick for measuring the need of those students. So we have something in common with the type of initiative that the former president did for Brazil. So as a result of these initiatives, Brazil's major universities now have socially and racially diverse student populations. Again, similar to what we have here at San Diego State. Her program, Science Without Borders, enabled 100,000 Brazilian students the opportunity to study abroad. Many of those students came here to the United States to study. I actually happened to be a recipient of two of them who received their PhDs under my
supervision. And one of them remained, I hired as a postdoc and remains working with me from a distance today on some of our research programs here. So these are very impressive numbers. And they're only not just due to the large scale of numbers that I've just shared with you, but how representative they are of the investments that were made in education by the former president. Despite these transformations, she was impeached by the National Congress for allegedly breaking a budgetary law and removed from the presidency in 2016. Madam Presidente does not hesitate to tell you that, because when you work for something that is noble and clear and good and you have a good record to show for what you did for your country, it doesn't matter what happens in the end. So she hasn't been. So, and I'm delighted to say that she continues to fight for the policies she supports and to defend democracy, both in Brazil and internationally. Yeah. Thank you very much. I could continue on and on, but I think I am taking some time from her lecture. So please join me in a very big San Diego State welcome to the podium of Madam Presidente Dilma Rousseff. Thank you. Muito obrigado, gente. Obrigado. Boa tarde. Boa tarde. Está baixo aqui. Boa tarde. Eu gostaria de primeiro cumprimentar as mulheres e os homens democráticos que estão neste auditório. Aqueles que não tentam impedir a opinião, a ideia e a livre expressão do pensamento, que não encarceram para impedir que se elejam as pessoas que a população brasileira reconhece como sendo os seus legítimos representantes. Cumprimento com imensa alegria essa promoção da Universidade Estadual de San Diego e da Universidade da Califórnia, campus de San Diego. E cumprimento porque aqui há um centro que estuda o Brasil, que olha o Brasil e com ele, com este centro, tenta se forjar uma relação melhor entre dois povos, o povo americano e o povo brasileiro, que têm em comum algo muito importante. Têm em comum uma constituição muito similar, porque o Brasil, que se torna uma república e que desenvolve essa república após a Constituição americana, adota ao longo da sua história muitas características da Constituição americana, inclusive a federação. Então, agradeço a existência, agradeço também a esses dois nomes que estão ali
contornando o mapa do Brasil e que garantem que esse centro tenha permanência e continuidade. Queria agradecer também à senhora Sally Rusch, presidente da Universidade de San Diego. Agradecer do fundo do meu coração as suas palavras de boas-vindas. Queria agradecer o nosso querido brasileiro honorário, senhor Nvemeka, e eu fico orgulhosa que o Brasil sugeriu o senhor como brasileiro honorário. Provoste da Universidade de San Diego. Queria agradecer e dizer para mim do reconhecimento que eu tenho pela professora Erika Larkins, coordenadora do Centro de Estudos Latino-Americanos da Universidade Estadual de San Diego. Quero, ainda, nessa abertura, fazer uma saudação e um agradecimento ao apoio que, para esta reunião, nós tivemos também da Universidade de Oklahoma, representada pelo Fábio Moraes de Sá e Silva. E queria cumprimentar a professora Norma Bachard, que vai coordenar as perguntas e as respostas. Enfim, queria dirigir a todos um cumprimento e dizer que a discussão ela é fundamental para a gente compreender a realidade. Compreender a realidade para transformá-la para melhor, e não para pior. Não para voltar atrás na história e desenvolver práticas que foram, de fato, condenadas pelos povos civilizados por antidemocráticas, intolerantes, odientas, fascistas. Queria iniciar dizendo o seguinte: ontem, há 2 anos atrás, no dia 17 de abril de 2016, teve lugar o início do golpe parlamentar, judiciário, midiático, com segmentos também de setores da elite. Esse golpe, ele introduziu no Palácio do Planalto uma verdadeira quadrilha. Todos sabiam quem eram. Ninguém pode alegar que desconhecia qual seria o resultado. Eu lamento profundamente. O Brasil é um país complexo. Eu queria dizer isso. O Brasil não é um país de 2 setores. É um país que, de fato, tem uma indústria, tem agricultura, tem serviços. Inclusive, hoje, eu vim de avião e tive o prazer de viajar no avião da Embraer, a maior empresa de aviação brasileira. E o Brasil, como um país complexo, tem uma democracia complexa, que, ao longo da sua história, sofreu um conjunto de ameaças. Eu sofri uma ameaça de um golpe militar, fui presa, torturada, assisti alguns companheiros meus serem assassinados, e sei o valor da democracia porque vivi numa ditadura. Sei o valor da democracia porque sei o enorme custo humano, o enorme custo social e político de não ter democracia. Acredito que há 2 anos atrás, no dia 17 de abril de 2016, um segundo tipo de golpe ocorreu no Brasil. É diferente do golpe militar. Eu costumo fazer uma imagem que é fácil de entender, porque no Brasil eu já vivi a época em que se negava que existia presos políticos no Brasil com eu dentro das grades, por
discordar, divergir e resistir à ditadura militar. Sei que é próprio dos golpes negar todo o seu caráter de destruição da democracia. No caso deste golpe que ocorreu há 2 anos atrás, é claro que há uma diferença da ditadura militar. Na ditadura militar, a árvore da democracia é como se fosse cortada por um machado na sua raiz. Esgota-se a possibilidade de ter toda e qualquer direito civil. Não tem direito à liberdade de imprensa, não tem liberdade de opinião, não tem a liberdade de divergir, não tem a liberdade de manifestação, enfim, nenhum dos direitos civis básicos existe numa ditadura militar, além de uma grande repressão. Num golpe parlamentar midiático que tem uma parte das corporações jurídicas participando e uma parte da elite, ele tem uma outra característica. É como se a árvore da democracia corroesse com parasitas e fungos as instituições. Esse golpe que inicia por uma alegação de que havia pedaladas fiscais. O que é pedaladas fiscais? Que nós tínhamos evitado cumprir a lei que rege o orçamento. Não é verdade. Nunca, em tempo algum, antes de mim, qualquer presidente foi sequer atingido por alguma das medidas que eu tomei. Só para comparar. É verdade. Só para comparar. O meu governo fez 3 decretos, e é por esses 3 decretos que eu sou acusada e fui tirada do governo. O mesmo tipo de decreto foi feito em torno de 120 vezes nos 2 períodos do governo do Fernando Henrique e 70 vezes no período, nos 2 períodos do Lula, e 20 vezes no meu primeiro mandato. Então, é muito estranho que só naquele momento, só nesta ocasião e só para mim, fosse considerado um problema. Outra questão é pior ainda. Eu sequer participei do processo que se chama Plano Safra, que é aquilo que se faz em todos os países e que o Congresso brasileiro aceita, até porque aprovou uma lei que rege um plano safra, que é o plano que subsidia a agricultura brasileira, grande, pequena e média. Um presidente da República não participa desse processo, não escreve seu nome. Acusam de que, porque criaram um falso atraso, nós teríamos tomado um empréstimo de um banco público. Por quê? Como é que esse programa é? Se a taxa de juros é 12, nós cobramos do agricultor, não é de nós, é do agricultor, 6, por exemplo. E a diferença, os outros 6, o governo arca com ela. A discussão era, nós atrasamos o pagamento, só que na lei não está dito que quando é que você paga? Está dito que você paga dentro do ano fiscal. E nós pagamos dentro do ano fiscal. O próprio perito disse que se for tirar a presidente Dilma por isto, que tirem todos os anteriores a ela, porque cumpriram a mesma lei. E isto era sem fundamento. Por que que eu estou contando isso? Para dizer o seguinte, não basta seguir o rito processual. Não basta dizer cumprimos o rito. Depende de em que condições você cumpriu o rito, para que você cumpriu o rito, com que conteúdo o processo legal foi levado a cabo. Se você acusa e se você condena quem não tem culpa, isso se chama romper
uma das cláusulas pétreas da Constituição e descumprir a lei. Então, o que, que se faz no Brasil e o que, que se faz na América Latina nos golpes que utilizam o poder judiciário e o parlamento? Cria-se o chamado biombo legal. O biombo legal permite que a aparência de legalidade esconda a imensa ilegalidade cometida contra cidadãos brasileiros. No meu caso, a partir de um determinado momento, começou a ficar claro do que se tratava. Cresceu a consciência dos brasileiros que tratava-se de algo um tanto ou quanto escuso, até porque os que me tiraram eram fundamentalmente aquelas pessoas mais comprometidas com corrupção. E os que apoiaram o meu impeachment são responsáveis pelo absoluto desgoverno que impera hoje no Brasil. Impera o caos no Brasil. E eu quero dizer para vocês que o golpe não é um ato. O golpe não é um ato. Cuidado que vocês não estão em plateias que aceitam esse tipo de tratamento. Cuidado. Não é bom isso. O golpe não é um ato. Não é um único ato. Não é meu impeachment. Seria um absurdo, uma autovalorização de um ato. O impeachment abre um processo. E o golpe continua. Continua com um segundo ato. Nós derrotamos em eleições democráticas. Nós derrotamos por 4 vezes consecutivas uma agenda de propostas econômicas, de reformas econômicas, que nós não concordamos com elas, porque retira da população mais pobre do país seus direitos, porque tira do orçamento os pobres, porque tira das pessoas o direito de escolher seus presidentes, sabendo qual é a política que eles vão adotar. Porque congelam por 20 anos, 5 presidentes da República, o orçamento para educação e saúde, num país que precisa de educação de qualidade para poder consolidar os ganhos de redução da desigualdade. A educação, ela cumpre 2 papéis no Brasil. Ela torna perene qualquer redução da desigualdade. Porque um governo golpista pode entrar e baixar o Bolsa Família, pode controlar a forma pela qual a renda para os mais pobres está sendo dada. O dia que pobre no Brasil for responsável por algum déficit fiscal, nós deveríamos comemorar. Para vocês terem uma ideia, o Bolsa Família é 1% do produto interno bruto brasileiro. Como o presidente Lula diz, pobre no Brasil é muito barato. Você não gasta muito para garantir uma renda mínima. É 1% do orçamento. Qualquer outra avaliação tem de ser provada. O Brasil tem uma tradição do Estado brasileiro ser usado pelos mais ricos, não pelos mais pobres. Porque, senão, como explicar a brutal desigualdade que tem no Brasil? A quantidade de miseráveis que tinha quando nós chegamos no governo? Como explicar que, ainda no século XXI, tinha pessoas que viviam sem luz elétrica, tinha pessoas que passavam fome, tinham pessoas que não tinham sequer onde colocar seus filhos para ir trabalhar. Então, eu quero dizer o seguinte, a segunda etapa do golpe foi executar uma agenda
que implicava em duas coisas: destrói alguns ganhos. Por exemplo, dar remédios para as pessoas mais pobres gratuitamente, para diabetes e pressão alta. Por quê? Porque a gente sabe que a hora que a renda pega, a medida primeira é parar de comprar remédio. O que que significa isso? Uma medida ética, mas não é só não, é uma medida econômica. Por quê? Reduz o gasto com saúde pública. Reduz o gasto com saúde pública. Então, eu quero dizer que o segundo golpe foi aplicar uma agenda derrotada. Eu tive 54 milhões e meio de votos. Por 4 vezes consecutivas, a agenda que agora está sendo executada no Brasil foi derrotada. Ela não ganhou. E eles deram o golpe. Podiam ter dado o golpe e continuado com uma agenda que foi aprovada pela população. Não, deram o golpe e mudaram a agenda. Perfeitamente, segunda etapa. Qual foi o resultado disso? O resultado disso é que o centro brasileiro, o Brasil é complexo, tem direita, conservadores, centro e esquerda. E tem, para se governar bem um país, o centro é crucial no Brasil. O centro foi um centro democrático. Esse centro do Brasil foi responsável por grandes avanços na redemocratização pela Constituição, que chama-se Constituição Cidadã. Houve grandes lideranças de centro no Brasil, todas elas progressistas, como Mário Covas, Ulisses Guimarães e outros, que não são do meu partido, mas têm de ser reconhecidos porque construíram a redemocratização no país. O centro, o que aconteceu com o centro no Brasil? O centro teve uma ida para a direita. A liderança do centro está presa. É uma liderança de centro, não é nem de centro-direita. Levou o centro para a direita, que é o ex-deputado Eduardo Cunha. E nós sabemos quem é, todos nós que somos brasileiros, sabemos quem é. Infelizmente, nos outros países não se tem ideia da dimensão do senhor Eduardo Cunha. Mas, o que acontece? Quando isso acontece, um problema grave os golpistas criaram no Brasil. Não tem centro. E todas as lideranças políticas do golpe passaram a ser irrelevantes. Todas as lideranças. Não há candidato possível do centro, do ex-centro, dos conservadores, hoje, em condições de ganhar a eleição. Criaram no seu lugar, eu sempre digo, abriram a caixa de Pandora, aquela que a Grécia Antiga mostrava que tinha os monstros. Cada sociedade tem seus monstros. Nós temos os nossos. Nós temos 300 anos de escravidão nas costas. Nós somos o último país a sair da escravidão. Nós temos uma tradição de controle violento da população pobre e leniência com a população de classe média. Isso se expressa naqueles que acham que prender o pequeno marginal é igual a combater o crime organizado. Como se o crime organizado estivesse nas favelas brasileiras. Como se o crime organizado não fosse, como qualquer outro crime organizado, uma organização significativa que, para você combater, você tem de seguir o dinheiro. Isto vale para crime organizado, para guerra às drogas, para combate ao terrorismo. Se não se combate as fontes pelas quais eles se sustentam, você não combate o crime organizado. E aí, o que acontece? No Brasil, saltou de dentro dessa caixa vários monstros, entre eles a extrema-direita. O Brasil não tinha uma extrema-direita colocada abertamente. Há 2 anos atrás,
o principal representante político da extrema-direita, votou assim para o meu impeachment. Voto a favor da ditadura militar. Voto pela tortura. Voto a favor do senhor Carlos Alberto Brilhante Ustra, que foi o torturador que aterrorizou a presidenta Dilma Rousseff. Vocês vejam que este voto, ele mostra claramente algumas coisas. Ele mostra a possibilidade de um voto desse tipo na Câmara Federal, num espaço democrático, que seria inimaginável se nós tivéssemos feito, infelizmente não fizemos, uma transição que desse guarida o que fez a transição argentina, uruguaia, chilena, que tivesse exposto a questão da tortura do torturador. Como no Brasil isso não foi feito, nós temos vários monstros dentro dessa caixa de Pandora, vários monstros. O monstro da escravidão, composto com o monstro em que a exclusão no Brasil não é mera exclusão social, é uma exclusão social que tem um conteúdo de privilégio também. Não é só que a pessoa seja pobre, é que ela não tem direito a estar ali. Isso se vê no caso dos aeroportos, quando diziam que a gente estava transformando os aeroportos em grandes rodoviárias. Por que isso? Porque a exclusão no Brasil, para você tratar a exclusão no Brasil, primeiro tem de tratar em milhões. Programa pequeno, piloto não adianta nada, que era característica dos governos anteriores ao do presidente Lula. Mas não só isso. A escravidão no Brasil, ela tem muita, mas muita face. A gente sabe quem é. Ela é, do ponto de vista etário, é sobretudo criança e jovem. E famílias jovens. Porque você tem uma rede de proteção para os velhos. Além disso, ela é negra e é mulher. É óbvio que os homens também estão nessa categoria, mas acontece que esta questão de gênero e de raça é muito forte no Brasil. Então, o que que eu quero dizer? Qualquer política que pensa que pode desconhecer o povo brasileiro é um dos monstros que nós herdamos de séculos e de séculos de exclusão. Poucos governos que tentaram inverter isso tiveram soluções complicadas. O primeiro, Getúlio Vargas, foi levado ao suicídio. Suicidou e, com o suicídio, evitou por 10 anos a ditadura militar. O outro sucedeu a mesma linha do senhor Getúlio Vargas e foi apiado do governo. Pois bem, quando aconteceu isso, é bom que se lembre que era para nós, eu, o meu partido e o presidente Lula, estarmos destruídos. A ideia era dar o golpe, não era só para me tirar do governo, era para tirar a possibilidade de nós voltarmos ao governo sempre que houvesse eleição. Como fizeram isso? Nós iniciamos o combate à corrupção. Até o nosso governo. Nenhum governo pós-redemocratização havia arranhado a corrupção no Brasil. E nós fizemos isso porque construímos tanto instituições como legislações e, com isso, viabilizamos. Obviamente, como qualquer processo, precisa de melhorias sistemáticas, principalmente um respeito à Constituição brasileira e à presunção da inocência, né? Não se pode instituir um processo em que
O réu é que tem de provar que não é culpado. Bom, o que aconteceu? Infelizmente para eles e felizmente para nós, o processo político de perda de representação por parte do centro conservador e de surgimento da extrema-direita resultou no campo progressista em quê? No ressurgimento muito forte do ex-presidente Lula. Tanto quando você analisa as intenções de voto, como quando você analisa a queda da rejeição a ponto do presidente Lula ter a menor rejeição entre os políticos. Mais ainda, a possibilidade de que, em qualquer eleição, ele tenha o dobro hoje, a eleição hoje, ele tenha o dobro dos votos dos dois próximos colocados a ele. Não é só do primeiro. Do primeiro e do segundo antes dele, ele tem o dobro. Então, não se pode supor que se dá um golpe, se faz esse estrago que se fez no Brasil, porque prometeram que recuperariam a economia, que as coisas seriam maravilhosas, e subestimaram, um, a crise política, dois, a própria crise, aliás, a crise econômica, dois, a própria crise política que eles tinham criado. Porque eles começaram a falar impeachment 3 meses depois que eu ganhei a segunda eleição. 3. Eu tomei posse. Eu fui eleita em definitivo no segundo turno, no final de novembro, e no início de março eles começam a falar impeachment. Eles fazem uma série de processos de impeachment, nenhum deles muito claro, mas irão fazer o processo definitivo só no final do ano, porque só podiam fazer impeachment sobre o que tinha ocorrido durante o mandato atual. Do mandato anterior, a Constituição proíbe. Então, eles criaram a instabilidade também. E prometeram pela mídia, que tudo seria um mar de rosas no Brasil. E não é um mar de rosas. O emprego explodiu, a economia não cresce e este quadro é um quadro bastante grave hoje. Além disso, você tem acusações gravíssimas de corrupção contra o governo. Por 2 vezes, o Ministério Público tenta processar o próprio presidente. Por 2 vezes, a mesma maioria que me leva ao impeachment protege o presidente ilegítimo que hoje governa o Brasil. Então, nós temos uma situação muito grave no Brasil. E eles não fizeram tudo isso para deixar que nós cheguemos facilmente ao poder. Daí, o que fizeram? Assim como fizeram comigo, que construíram um biombo com aparência legal, o presidente Lula sofreu o mesmo processo. Foi criado contra ele esse biombo legal, julgado por um juiz de primeira instância, por um tribunal de segunda instância. Sem concluir, todos os recursos prenderam-no. Colocaram numa solitária. Porque em relação ao presidente Lula, não basta prender. Tem de impedir que ele fale. Tem de impedir que ele se expresse. O processo do Lula é importante que eu explique para vocês. E foi porque nós passamos a explicar diuturnamente que as pessoas compreendem do que se trata. O processo do Lula, acusação é corrupção passiva. Para ter corrupção passiva no Brasil, é necessário que você tenha um objeto que foi ganho pela corrupção e um ato praticado pela autoridade corrompida que explique o tal do objeto. O Lula foi acusado de ter ganho um apartamento como contrapartida a um ato de corrupção. Ora,
Então, vamos olhar o apartamento. O apartamento é um apartamento de 280 metros quadrados numa praia de Guarujá. O Lula tem a propriedade dele registrada no Registro Civil de Imóveis, condição obrigatória para se ter a propriedade de qualquer imóvel no Brasil? Não, não tem. O Lula morou algum dia nesse apartamento, portanto, caracterizando-se posse? Não, não, não morou. O Lula tem algum laranja, ou seja, uma pessoa que recebe e esconde esse apartamento por ele? Não, porque ao longo do processo se descobriu algo muito interessante, que não estava previsto ser descoberto. Descobriu-se que o apartamento, já se sabia, era de uma empresa chamada OAS. Mas o que não se sabia é que essa empresa queria um empréstimo e foi exigido garantias para ela obtê-lo. E ele, então, a empresa, então, deu como garantia este apartamento. Então, a coisa ficou complicada. Como que o apartamento é do presidente Lula se ele foi dado como garantia para um empréstimo bancário? A coisa não para aí. Um pouco depois, essa mesma empresa, como não pagou o banco acionou a juíza de execuções e pediu penhore o apartamento. A juíza autorizou, cataram o apartamento e entraram com processo de penhora, de venda do apartamento em asta pública. A partir daí parou, ninguém sabe, ninguém viu o que aconteceu com o referido apartamento. Então, a consequência é clara, o apartamento não tem fundamento legal que seja um apartamento que o Lula obteve. Diziam que o apartamento era caríssimo, que tinha uma cozinha fantástica. Um movimento social, alguns dias atrás, entrou no apartamento e falou, se é do Lula, a gente fica. Se não é, vocês venham tirar. Eles foram tirar. Ora, e filmaram o apartamento. E aí fica claro a imensa armação em relação à riqueza do apartamento. É um apartamento de classe média média no Brasil. Ali, de classe média média. Bom, mas não é essa a questão. Ele podia ser até uma palhoça. Se provasse que a palhoça tinha sido objeto de um processo de corrupção, haveria corrupção. Mas, neste caso do apartamento, não é uma negativa, é um fato concreto. Aí veio a outra pergunta. Qual foi o ato que ele cometeu? Porque a defesa olhou todas as questões. Qual foi o ato? O que ele fez? O que ele praticou? Ele fez um decreto, uma lei, tomou alguma medida? Ou ele não fez um decreto, uma lei, ou não tomou uma medida? Porque a corrupção pode ocorrer tanto se você faz alguma coisa, como se não se faz alguma coisa. A resposta foi não. Aí, confrontado com isso, o juiz respondeu que, ora, o ato de ofício é indeterminado. Então, o Lula está sendo julgado por um apartamento que não tem e por um ato que não fica claro qual é. Isso significa que estão praticando justiça do inimigo. O que é justiça do inimigo? Justiça do inimigo é quando você usa a lei e os processos legais para não destruir fisicamente, destruir civil e cidadanamente uma pessoa, cidadanamente uma pessoa. O Lula tinha de ser destruído, porque seria a forma que eles achavam que levaria a ele não ter a popularidade que tem. O que não aconteceu. A cada vez que o condenam, que o prendem, ele mantém a sua popularidade e ele reduz
a sua rejeição. O Lula é inocente. Esse é o problema. Um problema sério para o Brasil. Por que é um problema sério para o Brasil? Vocês poderiam falar o seguinte: bom, já que prenderam ele, já que prenderam, por que vocês não escolhem um outro candidato? Só um pouquinho, por favor, só um pouquinho, senão é impossível. Já que prenderam ele, por que vocês não escolhem o outro candidato? Esta pergunta, ela é a mesma que fizeram para mim. Por que que você não renuncia, hein? Seja generosa, renuncie. Não vá ao Senado disputar o que está acontecendo. Ora, vou falar primeiro no caso do Lula. Se nós, sabendo que o Lula é inocente, tirarmos o Lula como nosso candidato, que papel nós estaríamos fazendo? O papel do carrasco? Usando, deixando que usassem as nossas mãos como sendo a mão do carrasco? É absolutamente, absolutamente impossível e antidemocrático, nós sabendo que há uma perseguição política, que o Lula é inocente, nós aceitarmos essa condição. E quero lembrar para vocês isso, no dia a dia, principalmente para as mulheres aqui. Porque o golpe, o meu golpe, teve um componente muito misógino, muito misógino. Além de palavras de baixo calão, além de xingamentos, houve toda a criação de um clima em que a questão de gênero no Brasil se transformasse em algo assim. Esta mulher é muito dura. Nunca alguém falaria: este homem é duro, este homem é firme. Esta mulher, porque também eles não têm o menor compromisso com a lógica, esta mulher, ela é frágil. É estranho uma mulher dura, frágil, mas tudo bem. O homem seria um homem sensível, mas a mulher não, a mulher é frágil. Essa mulher é obsessiva, compulsiva com o trabalho, obriga todo mundo a trabalhar muito. O homem seria trabalhador, criativo e muito eficiente. Então, esse, vamos dizer assim, é como se fosse um léxico, uma gramática. A gramática contra as mulheres é uma gramática que mistura estereótipos, mistura estereótipos sexuais e que tem um componente que agrada muito aos intolerantes, aqueles que semeiam ódio. Porque a semeação do ódio é para colher violência, violência como aquela que nós estávamos fazendo uma caravana no sul do Brasil, e para impedir que nós falássemos, eles têm muito medo da voz. Para impedir que nós falássemos, fizéssemos as nossas falas nas praças públicas do sul do país, eles deram tiros no ônibus. Eles aumentaram o grau de violência, a ponto de criar um clima. No Brasil, há um clima de violência. E está expresso na morte da vereadora Marielle Franco. Por quê? A vereadora é uma lutadora, tanto pelos direitos das mulheres, como pelos direitos das populações negras, pelo fato de quem morre no Brasil, quem é preso no Brasil, são a juventude negra. Lembrando que o Brasil é o primeiro país negro fora da África, e o segundo, se você considerar a África. Nós somos, só estamos abaixo da Nigéria em termos de população negra.
Então, é gravíssimo isso. A Marielle é uma liderança que surgiu do movimento social, que conseguiu virar vereadora e que tinha todo uma defesa da população marginalizada do Rio, tinha também toda uma política em relação ao que é a violência. Porque acreditar que o crime organizado está na favela mais pobre do Rio, tenham a paciência, acreditar que o crime organizado é feito por micro-organizações que distribuem droga. Não, é feito por grandes organizações que precisam de sistemas bancários para viabilizar o branqueamento dos seus recursos. Então, o que acontece? Acontece que a morte da Marielle, ela é indício dessa imensa violência, que já estava aparecendo na morte de outros militantes sociais, tanto aqueles que defendem a terra, como aqueles que defendem a moradia, como aqueles que são os eternos assassinados no norte do país. Eu quero dizer a vocês que também a violência, ela tem um vínculo na perda de esperança, porque não é só que esse governo tirou direitos, ele tirou a esperança de muita gente, de melhorar de vida, porque o Brasil reduziu a desigualdade. Nós nadamos contra a corrente internacional que, nesse período, tinha expandido imensamente a desigualdade e que está expressa nos movimentos que levam ao Occupy Wall Street, que levam a população que vota a favor do Brexit porque acha que é a União Europeia que está empobrecendo. Então, é uma situação, eu acho, de muita fragilidade à democracia. E, nisso tudo, o maior líder político brasileiro, o homem que, de fato, nos últimos tempos, reduziu profundamente a desigualdade no Brasil, como o nosso brasileiro honorário mostrou. Nós introduzimos as cotas, nós criamos o programa Ciência Sem Fronteira, nós expandimos a educação privada e a pública, nós garantimos o acesso da população negra e pobre. Eu tenho orgulho de uma coisa. No ano final que eu saí da presidência, os formandos na Universidade Brasileira, 35% de todos os formandos eram os primeiros de suas famílias, que estavam formando onde não pisava a população pobre do meu país. Não pisava. E acho que é muito importante, porque o presidente Lula encarna esse processo. Ele representa o antigolpe. Ele encarna a possibilidade do Brasil se encontrar consigo mesmo. Porque um país como o Brasil não pode viver dessa intolerância, dessa absurda divisão com ódio. O presidente Lula teria as condições para, a partir de uma eleição livre, ganhando ou não, ser capaz de reconhecer, se ganhasse, a importância de construir pontes e consensos. Se perdesse, a possibilidade de jamais ser golpista e tentar virar o resultado do jogo depois do placar ser noticiado, que foi o que fizeram na minha época. Então, o presidente Lula é uma pessoa crucial nesse processo. E eles não só prendem o Lula, mas eu vou repetir isso porque é muito grave, colocam num pequeno espaço. Eu tenho experiência de prisão. Eu fiquei 3 anos presa durante a ditadura. É diferente, tem tortura, etc. Depois que passa o período de interrogatório, você vai para o presídio. No presídio,
Qual é a máxima penalidade, ou em qualquer outro lugar? Solitária. Por que que a solitária é a máxima punição quando não há tortura física? Porque a solitária é uma forma de tortura. A solitária é parte, interessantíssimo, parte de uma observação acurada dos que exercem a violência, que as pessoas precisam das outras, que a gente precisa de olhar uma face humana, que a gente precisa de conversar, que a gente precisa de tocar em alguém, que a gente precisa do outro, que nós não somos, e se continuarem querendo que nós só sejamos indivíduos, nós seremos infelizes e vai ser, de fato, a absoluta angústia e mal-estar da civilização. Eles colocam o Lula numa solitária. O presidente Lula é um homem forte, mas ele está sendo submetido a condições desumanas de prisão. Desumanas. Além disso, 9 governadores, como se 9 governadores aqui dos Estados Unidos fossem visitar um preso. E não foi permitido que eles visitassem o presidente Lula. E mais, a preocupação em não deixar o presidente Lula falar é tamanha que eles não querem que ele converse com ninguém. É tudo ultra restrito. Então, libertar o presidente Lula tem 2 componentes. Tem um componente que é denúncia das condições de prisão. E tem outro componente, que é a defesa irrestrita da democracia no Brasil. Nós precisamos de democracia. Sabe por que nós precisamos de democracia? O povo brasileiro só ganhou quando teve democracia e só perdeu quando ela foi reduzida. Nós precisamos de democracia para reduzir a desigualdade. Nós precisamos de democracia para o crescimento econômico. Nós precisamos de democracia para o nosso país saber fazer pactos e respeitá-los. Nós precisamos de democracia porque a diversidade do nosso país é grande o suficiente para precisar da democracia para que nós possamos conviver enquanto uma nação. A necessidade de democracia para o Brasil hoje, ela está na frente de todo outro problema, porque ela é condição para a gente solucionar os outros problemas. E nós precisamos de democracia porque o Brasil é um país muito rico, muito rico. Ele, recentemente, era a 5ª ou 6ª economia do mundo. O Brasil não é um país quebrado, como muitas vezes eu ouvi dizerem. Um país que tem 380 bilhões de reais de reservas, não que tem a sua dívida denominada em reais, na sua moeda, que tem um colchão de liquidez enorme dentro do Banco Central, não é quebrado. Nós temos um problema sério, que é o austericídio que cometem todo dia na política econômica, que reduz o gasto e acha que vai sair da recessão ampliando a recessão. Então, essa situação é extremamente grave. Sem pacto, nós não iremos a lugar nenhum. E só tem um jeito de nós repactuarmos: as eleições. Sem eleição, não tem repactuamento. Por isso, eu quero fazer um pedido. Eu quero que quem puder participar de um processo de Lula livre, assine manifestos, mande cartas, dê sua opinião. E agradeço antecipadamente, em nome do presidente Lula. E quero dizer para vocês que eu tenho certeza que nós, nesse momento, ao resistirmos à prisão de Lula, ao nos recusarmos a retirá-lo como candidato, nós estamos
construindo o nosso futuro, porque o futuro não acaba no dia da eleição de outubro. Um país só é respeitado se é capaz de contar a história da sua própria resistência, da sua capacidade de resistir e de lutar. Essa narrativa é a narrativa que nos fez ir para o Senado e ficar 17 horas sabendo o resultado. Porque não pode ser uma visão de curto prazo que constrói uma nação. Uma nação precisa que aqueles que pensam representá-la estejam à altura do seu desafio. Agradeço, então, a atenção dos senhores e me coloco à disposição para respostas desde que suba aqui a mediadora. Well, good evening, everyone. We are now moving to the Q&A session. For this session, we will use the following format. Everyone who RSVP'd for this event had a chance to submit a question for potential inclusion. Due to time constraints, we have selected two questions from those which were submitted by faculty, students, and members of the community. I will read the questions in English, and then they will be translated into Portuguese, so that the many Brazilians that are watching the event on the live stream can also follow along. So my first question. Dear Madam President, throughout your life you have endured and survived various forms of violence, physical violence when you were tortured, political violence during both the student movement and when you were elected president for the second time in Brazil. And yet, you look so strong. And you are such an example of resilience. How much of the violence you have faced has been gender-based? And what role have women and the women's movement in Brazil played in helping you face the violence head on? Bom, primeiro eu quero dizer para vocês que eu sempre cumprimento as mulheres, porque as mulheres jovens, não tão jovens, elas lutaram bravamente contra meu impeachment. E quero dizer o seguinte, eu, de fato, enfrentei a violência, tanto a violência política e policial, mas eu conheci a violência claramente de gênero e a violência ideológica e política. Essa violência que grita e que pensa, que atemoriza com vaias ou com xingamentos. E acho que isso faz parte de um contexto muito negativo no Brasil. Porque uma coisa é a gente divergir. Uma coisa, até alguém dizer, olha, eu não concordo com essa visão de uma política desta forma. Ou sou contra as feministas. Pode falar isso. Agora, o que não pode é querer utilizar argumentos que são argumentos de uma qualidade absolutamente insuficiente para desconstruir mulheres. Eu tenho muito orgulho de ser a primeira mulher. E muito orgulho também porque eu resisti, suportei e enfrentei a dificuldade imensa de um impeachment, a violência imensa de um impeachment,
e a própria dor do impeachment. Porque eu tinha convicção que as mulheres brasileiras, elas não são frágeis, elas não são covardes. Pelo contrário, as mulheres do meu país, e eu acredito que de todos os países, são pessoas que têm capacidade de lutar, que têm capacidade de afirmar-se como cidadãs que são. E acredito em outra coisa. Uma vez, logo no início da minha primeira campanha, eu estava no aeroporto e uma moça jovem, que tinha uma filha de uns 8 anos, chega para mim e fala: olha, ela quer fazer uma pergunta para você. E eu cheguei perto da menina, e a menina vira para mim e fala assim, com a cabeça baixa, ela estava com vergonha: eu quero saber se mulher pode. Eu estava tão cansada que eu não entendi pode o quê. E aí eu perguntei: pode o quê? Ela vira para mim e diz: é presidenta. Ela não falou presidente, ela falou presidenta. Eu falei: mulher pode. Aí, não, acabou não, acabou não. Aí ela sabe, eu perguntei: como é que você chama? Ela disse: eu me chamo Vitória. Aí eu achei que eu ia ganhar a eleição, viu? On to the second question. Polarization is one of the words that has haunted discussions of contemporary politics in the United States, as well as in Brazil. What are your thoughts on the current level of divisiveness and tension in politics? In your own campaign for the Senate, how would you work to overcome such political polarization? Eu acredito que acontece o seguinte, e quando acontece isso, começa a polarização. Eu acho que quando aumenta a desigualdade, aumenta o fracionamento numa sociedade. Quando as pessoas passam a não acreditar que viverão, seus filhos viverão pior que seus pais, perde-se a esperança das pessoas. E aí a polarização tem um forte alimentador. Mas eu acho que, sobretudo, por uma outra questão. Quando um governo ou um Estado não consegue responder às demandas da sua população, o governo e a política passam a ser absolutamente desnecessários, né? Inócuos, sem consistência para as pessoas. E as pessoas passam, então, a ter um espaço mais individual para querer solucionar os seus problemas. E aí criam os inimigos, que são eminentemente bodes expiatórios, ou aparecem salvadores da pátria, ou radicaliza-se e surge a extrema-direita. O que eu acho que cabe como reflexão no mundo é porque está aumentando a desigualdade, porque em todos os lugares há problemas sérios com a representação democrática e porque em muitos lugares surge a extrema-direita e a intolerância. Por que que eu falo da extrema-direita? Porque nós não podemos esquecer da experiência do nazismo e do fascismo, que é a violência civil contra inimigos. O cúmulo da polarização é quando se trata seus próprios compatriotas, não como adversários políticos, aos quais você diverge, mas respeita como adversários, mas trata como inimigos. E aí, acho que isto está ocorrendo não só no Brasil. Cada país tem seus motivos, nós temos os nossos. Mas acredito que
a questão da ampliação da desigualdade cumpre um papel muito importante no comprometimento da democracia, no surgimento de uma polarização que, para mim, significa a incapacidade de construir consensos considerando a diversidade das sociedades, o que é gravíssimo. Thank you very much, and it's my pleasure now to call back to the podium Provost and Senior Vice President, Senior Vice President Chukwuka Essanwimika. Sorry, lots of language interferences. Please join me in giving another round of applause to our distinguished speaker. This event was made possible by the following sponsors: University of California, San Diego, Keith Berner and Catherine Staple Program on Brazil here at San Diego State. Before I conclude, I would like to remind everyone to leave their headsets on the chairs. Also, I'd like to announce that our next Provost Distinguished Lecture is going to be on September 19th, and our distinguished speaker is astronaut Ellen Ochoa, who is the director of the Johnson Space Center in Houston. Now, let's take a moment to thank those who actually helped to organize this event. Dean Norma Bouchard, who just left the stage. Dr. Erica Larson, who is the director of the Brazil program. I'd like to take a brief moment to talk a little bit about our Brazil program. The program on Brazil is housed in our College of Arts and Letters. However, it is a campus-wide program, a program that cuts across all disciplines, ranging from the sciences to engineering to the arts, the performing arts, to the humanities. Every sociology, psychology, name it, all aspects of studies are embraced and involved in the Brazil program. So I say this because if there are any students here, faculty, who are interested in anything that has to do with Brazil, please talk to the director of the program, Erica Larkin. I have to give a very special thanks to Melissa Hens, who is somewhere here. She's over there. Please give her a big round of applause. She is primarily responsible for organizing the Provost Distinguished Lecture Series. And to all other persons that helped to organize this lecture, thank you. Thank you very much. Again, distinguished guests, ladies and gentlemen, please join me in another round of applause for our distinguished speaker, former President Dilma Rousseff. Thank you for coming. Thank you for coming. This brings us to the end of the program. Rosa fugiu da polícia, rebolou na pista, se acusou.